Open your eyes. Saudações netopebáticas! Ora, boas pessoal, eu sou o Netopeb, sejam bem-vindos a mais um vídeo sobre a parceria da Mega Mania. Portanto, neste vídeo vou falar então dos jogos usados. Mas antes de vos falar dos jogos usados e como esta loja trata os vossos jogos usados, deixem-me dizer que eu fui, por exemplo, a uma Vorten, fui à Vorten e fui lá com o meu FIFA 17. O meu FIFA 17... na internet ainda anda à volta dos 15, 20 euros. Fui lá e eles disseram-me assim. Ele viu o jogo em condições, viu o jogo ali com o Celigaca, tudo direitinho, sem o risco, sem nada, porque eu trato as minhas coisas num brinquinho. E vocês sabem quando é que a Vorta me deu pelo jogo? Queria-me dar 10 cêntimos. 10! 10 cêntimos pelo FIFA 17. Quando tinha na prateleira o FIFA 17 usado a 35 euros. Isto é basicamente gozar com o consumidor. Porque tipo, eu não vou ganhar nada em vender o jogo, mas valia dá-lo a alguém. É? Valia mais dá-lo a alguém. Chego lá, vejo uma pessoa, por exemplo, a comprar o meu jogo usado, em que eu recebi 10 e eles vão receber 34,90€ por um jogo. Por isso é que eu me dirijo à Mega Mania para vender os meus jogos usados. Os meus jogos usados estão todos na loja Mega Mania. E porquê? Vocês vão já aqui ver... E vamos aqui à informação sobre compramos os teus jogos. Agora já podes vender os teus jogos, consolas e acessórios. Ah, e já agora, para aqueles lados, Vorten, Fnac e coisas assim, vender consolas, esqueçam. Consolas e acessórios. E obter descontos em compras na loja Mega Mania. Para saberes os valores que oferecemos pelos teus artigos, envia um e-mail, está lá em baixo, megamania@sap.pt, ou então telefona, não é? Envie um e-mail com a indicação dos artigos que pretendes vender para megamania@sap.pt. Por acaso também estava aqui, que foi um bocadinho falta de atenção, mas esta parceria está aqui, está muito boa, muito forte. E então, estarinho. Então temos aqui os requisitos. Os artigos devem encontrar-se em bom estado e possuir disco, caixa e manuais originais. Portanto, tudo direitinho. Se vocês gostam de videojogos, gostam de os ver na prateleira, gostam de fazer coleção, gostam de os jogar, vocês não vão tratar um jogo mal, vocês não vão meter dados, não vão partir caixas, rasgar manuais, quer dizer, os manuais, agora também já não servem para nada, mas só aprendem com os tutoriais dentro do jogo, mas pronto, vocês gostam das coisas direitinhas, portanto têm que ter as coisas direitinhas também para outra pessoa poder adquirir. Envio. Após indicarmos os preços, deverá enviar os artigos em correio registado para Mega Mania, pronto, o endereço da loja. Juntamente com os artigos, deverá enviar os seus dados pessoais. Nome, morada, contato telefónico, e-mail. Para cá já há alguma coisa, não é? E até mesmo eles estabelecerem na base de dados. Desconto. Aqui é muito importante vocês lerem esta parte. Porquê? Após recebermos os seus artigos e confirmarmos o bom funcionamento, claro que os artigos são todos testados, ser-lhe-á enviado um e-mail com confirmação de recepção, o valor total dos artigos e um código de desconto para poder utilizar na loja online Mega Mania. Nota: caso o código de desconto seja de valor superior ao valor total da sua encomenda, será gerado e enviado um novo código por e-mail com o valor remanescente em crédito. Portanto, se vocês tiverem, por exemplo, ganharem um código que vos dá menos 10€ e quiserem encomendar um jogo de 15, obviamente, utilizando o código dos vossos jogos usados, que enviaram para a Mega Mania, vão só pagar 5€ para os jogos que encomendarem depois. Agora, se, por exemplo, recebem um código de 15€ dos vossos jogos usados e fizerem uma encomenda de 10, podem utilizar esse código, podem, vai ser descontado entre os 10€,
É, aliás, vai ser descontado então os 10€, não pagam nada dessa encomenda e ainda recebem um código com os outros 5 para poderem usufruir numa encomenda futura. Eu acho que estou a falar bem, mas qualquer dúvida vocês já sabem, têm aqui o e-mailzinho da loja e também aqui o número de telefone. Eles são bastante acessíveis, têm uma conversa muito fluida, resolvem-vos os problemas de imediato e são muito rápidos na resposta. É claro que se quiserem ser mais rápidos têm que falar então para este número ou para o e-mail, mas se tiverem alguma paciência podem também falar com a loja no Facebook. O Facebook leva um bocadinho mais tempo porque a pessoa, as entidades, a loja não está sempre no Facebook, não está sempre na rede social. A loja, vocês têm de se mentalizar que a loja está sempre a processar encomendas, e é uma das maiores lojas de gaming que então jogos usados. Que não envergonha o cliente, não envergonha o consumidor que vai adquirir os jogos que o cliente tem enviado. Epá, 5 estrelas. 5 estrelas e não digo mais nada. Ah, digo uma coisa muito importante. Vocês ao fazerem uma encomenda têm um código de desconto que será entregue com os jogos usados, mas também podem utilizar o meu código NETWEB para terem mais 3% de desconto na vossa encomenda. E se tiverem player points, acho que também dá para usar. Portanto, ho! Limpinho. Portanto, se ainda não visitaste a Mega Mania, que é a nova parceria do NetWeb, visita megamania.com.pt e regala os olhos com toda a oferta que existe neste site, que é sobretudo para gamers. Mas também temos aqui em loja merchandising, temos PC, códigos digitais. Eu só te explorava bastante este site. Portanto, Mega Mania, NetWeb, razé! Open your eyes.